Na Austrália, uma lei que obriga Google e Facebook a pagarem para mostrar notícias. Essa é a primeira legislação do mundo a ser aprovada sobre esse assunto. A correspondente Denise Odorice vai trazer os detalhes agora ao vivo para a gente. Denise, como é que essa lei pode ter aí um efeito dominó, inspirar, por exemplo, outros países a também exigir essa remuneração pelo serviço jornalístico nas redes sociais? Hein? Boa tarde. Boa tarde, Carla, você e a todos. Bom, acho que em primeiro lugar é importante a gente dizer que foi uma batalha longa de 3 anos entre as chamadas Big Techs e o governo australiano, né? Porque o governo australiano entende que os veículos de comunicação, os jornais, as TVs, os sites, têm que ser remunerados para que as notícias, né, o conteúdo que eles produzem, sejam exibidos nas plataformas, né, das redes sociais e tantas outras empresas de tecnologia que todo mundo tem acesso. As empresas diziam que não. Isso, então, como eu disse, foi uma briga de cachorro grande. No fim do ano passado, o Google acabou cedendo e assinou um acordo com o governo australiano para pagar por eles, né? Por essas matérias, por esses textos, esses conteúdos. Já o Facebook chegou a bloquear os sites, né? As publicações de todos os veículos de comunicação australianos há uns dias dessa semana, para justamente protestar contra essa discussão que estava em andamento ali no governo. Mas, no fim das contas, hoje chegou-se a um acordo, não foi de graça, né? A Austrália, o governo australiano teve que ceder em alguns pontos importantes. Especialistas dizem, inclusive, que foi um sinal aí de fraqueza, que deixou muito poder nas mãos das Big Techs. Por quê? Por exemplo, uma das concessões foi que as empresas, né, o Facebook, Google e tantas outras, podem remover matérias, né? Então, com algum conteúdo jornalístico que está lá, é publicado, pode ser removido por essas empresas. Então, isso foi visto pelos especialistas como um ponto fraco do acordo, pensando pelo lado australiano. Agora, como você disse, na União Europeia também já se discute isso, e a França, por exemplo, decidiu colocar um imposto, né, no fim do ano passado, para essas empresas. Então, é uma discussão que, como você disse, tem pano para manga, é um efeito dominó e pode acontecer em outros lugares também. Já está sendo trazido em vários outros países, aqui no Brasil também, Denise, a gente já acompanha essa discussão, vamos ver o que vai acontecer.